Que está com vontade de ir, hein? Os cachorros do canil, quem vai hoje, ó? Campina, pagode. O cachorro veio lá do Corel, do Corel do Guilherme. Lagoa, Lagoa. O foguetinho tá lá pra baixo. A cachorrada do vizinho. Colocar a ração, feno e a água pra corujita. A bichona fica bem tranquila. Ó, os cachorros do vizinho embarcados, os meus embarcados e de coleira. Agora, de certo, eu vou ter que amarrar um carro no outro, sair arrastando, né? Porque não aparece um iluminado pra vir ajudar. A Brutona, de novo, nativa, que Deus abençoe, que fique por muito tempo. Pra vocês, o que mais me agrada da caminhonete é o fato de eu poder ir buscar e levar meu pai a hora que eu quisesse, né? Não tem nada a reclamar dos amigos, meus amigos, é tudo parceiro e companheiro, mas é diferente, né? No meu carro a gente acorda a hora que quer, faz o que quer. Não tem que ficar esperando ninguém. O homem aí, tanto que eu já fiz propaganda pra ele, ele podia me dar pelo menos um casalinho de periquitinho. Nada, ninguém tá dando nada pra ninguém. Susta não, susta não. Seguinte, o chicote vai estralar, meu filho. Prepara pra escutar uns toques. Tem que ser assim, você tem que começar a caçar confiante. Os meninos estão acabando de ajeitar as trailhas, não acordam muito cedo, aí não tem coleira nos cachorros desses. Aí eles têm que pôr coleira agora, no bagunçado ali, ó, os meus. Já pus, lá no canil, bem mais fácil, prático, né? Acompanha aí, ó, lá, ó. Gustavão, Ricardo, vizinho, Davis, meu pai, Piraporo, Zé. Será que nós achamos os porcos? Agradecer o patrocínio da Unifox, que patrocina os nossos uniformes. Nunca deu nem bom dia pra mim, mas quem sabe um dia me dá pelo menos uma camiseta, né? Eu tenho esperança, né? Agradecer os nossos parceiros. Shopping do Caçador, GPS e coleira top. Tô precisando da tampinha do meu aqui, quem sabe, mas já não ganha. Outro detalhe, ó, fita da coleira. Querem que nós façamos um vídeo depois ensinando vocês como é que troca isso? Fácil. Fazer. Shopping do Caçador. Ó, falando do nosso parceiro MBT, aqui é ponta firme, filho. Fabião, vou falar uma coisa pra você, eu desconheço uma empresa tão parceira que apoia, investe, incentiva tanto o nosso segmento. Aqui, meu amigo, além de produzir produto de excelente qualidade, bonito, é parceiro mesmo, filho. Você pode ter certeza, é uma empresa pra contar pra vida toda nesse nosso segmento, viu? E meu irmãozinho da Camufo, que eu tô em falta. Todo vídeo se eu falo que eu vou limpar a arma, não limpo, mas um dia vai dar certo. Tava na dúvida se nós vai polir ela ou não. Quem sabe hoje nós não mata um porquinho até meio-dia, senta debaixo das árvores pra comer uma carne e arruma essa arma. Aqui, ó, também, ó, Shopping do Caçador, parceirão, deu essa GoProzinha top pra nós. Mas aqui, ó, da CT Coldres, olha o tanto que meu Coldre é invocado, no lugar de colocar o GPS, de colocar a rádio. Olha o revolvão aqui, ficando fica bem. Vamos ver se eu não perco o revolver hoje, rapaz. Já é duas caçadas que eu perco o revolver, hein? Mais desorganizado. Assado dos porcos, gente. Olha aqui, na porta da fazenda. Porcada, tá lerda aqui, viu? Ali era a cevinha do Piraporo, ó. Pelejou aí pra fazer uma ceva. Matou porco nenhum, coitado. Não vai vir meter cachorro na ceva dele. Aí vamos lá, né? Esse aqui é um corguinho, ó. Aqui pra cima é uma cabeceirinha, poucos metros. Deve dar uns 800 metros pra cima, cabo corno. Pra baixo, é meio ruim de nós ir. Então a ideia dos meninos é mandar os cachorros de baixo pra cima. Eu, particularmente, não gosto muito dessa ideia, não. Por quê? Por mais embaixo que você manda os cachorros, pode ter raça de porco que já desceu. E aí, se os cachorros já pegar descendo? E ficar o bando pra cima? Desceu só um ou outro porco. Vai dar trabalho pra ir lá, descer, atravessar um monte de coisa e buscar cachorro.
por mim, ia lá no alto na cabeceira e soltava cachorro. E o povo ficava cercando de baixo. Mas manda quem pode, obedece quem tem juízo. Para lá de lado, lá, pra ficar mais bonito, ó. Aí, Valdir, vai ficar bonito, hein? Faltou, né? É uma bacana mais chique. No viado girolando padrão mesmo. Olha, tudo de transferência, né? No viado é chique. Vocês não compram umas 20 no via aí, ó? Acorda cedo. Arranca o creme na munheca todo dia. Do jeito que preço de leite tá ruim, hein? Deus é mais. Vontade de ter pelo menos umas duas lá na porta de casa. Solta aí pra nós, hein, filho? Solta aí, ó. Solta aí. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Já tem cachorro pra baixo. Vamos ver se eles largam de volta, né? Difícil, hein? Eu falei, se tiver raça de porco descendo, eles morrem também. Ele vai ficar duas caçadas. Ei, Campina! Campina tá mais pra trás, mas lá em cima, ó. O chicote já vai estralando. O porco já gritou ali com o cachorro.
subindo lá pra represa. Mas eu acho que tá o balão e pega descendo de novo. Gustavo deu 3 tiros lá aquela hora, né? Não sabe se ele acertou ou não. Nosso cachorro tá dando balão. Vamos ver se vocês vão voltar aqui, né? Se for parca com leitão, volta aqui. Vamos cachar assim. Vai pegar o corgo descendo. Vamos ver se a turma que tá debaixo vai dar conta de cercar. Tudo indica que vai pegar descendo. Cerca aí, Ricardo e Zé. É hora de vocês brilhar, hein? Passou do Ricardo pra baixo. Fudeu! Falei que essa técnica não era fácil. Tem que cercar. Tá bom, vai estar escutando toque, né? Mano, ouvi seus tiros, Ricardo? Fiquei travado. Tá lá em cima, o dele tava do lado de cá do corvo aqui, eu pensei que eu tava tapando, hein? Já passaram da caminhonete aqui, já, o cachorro já passando. Não, agora lá na beira do Douradinha, dá uma caçada boa. Daqui até lá vai ser bonito. É. Gustavo e Pirapora não responde no rádio não, depois dos tiros. Estranho, né? Ficamos preocupados. Põe o toque pra baixo. Correr, vamos tentar cercar.
cuidado comigo. Já chegamos aqui no olho do... Não vai dar tempo de eu atravessar o brejo. Vai passar de lado o corvo. Não! Aqui deita! Aqui deita! Power on. Aqui não é Gustavo, não! Aqui tá no chão! Fica aí que vem mais! Tem mais, o que pulou aqui em mim não é o dos cachorros, não.
Que não, meu filho, aqui é o Degas. Deita mesmo. Nem tava na cercada, eu corri, acelerei e cerquei, hein? Vamos ver qual cachorro vai chegar primeiro? Valorizar os cachorros, né? Olha lá, quem chega primeiro? Quem chega primeiro? É diferenciada mesmo. Que carabina, você é nega dura, hein? Rapaz, que porca gorda. Que porca gorda. Que porca gorda, é dos cachorros sim. É dos cachorros sim, porca gorda, Gustavo. Porca gorda, Gustavo. Aqui não deixa você passar vergonha não, filho. Carabina chegou primeiro, segundo bonito. Aí. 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 Olha o cachorro do Davidson. Que é isso, hein? Seu cachorrão chegou também, Davidson. Que é isso, hein? Ó, mais uma do Gustavo. Cachorrada do Gustavo, falar uma coisa pra você, filho. É diferentes. Diferentes. E agora, Campina. Foguete. A outra cachorra velha do Gustavo, que esqueci o nome dela. É a porca gorda, a cachorrada chegou tudo aqui. Que não, prima, que não deixa você ficar no vergonha não, prima. Agora chegou o resto do cachorro tudo. Agora chegou tudo, aí, ó. Aí, ó. Olha lá, o cercadorzinho. Ó, vou falar uma coisa pra vocês, é. Vocês são uns homens falhados. Não, isso sim. Mas por que vocês não matou na pulada lá na cercada? Por que vocês não estavam no lugar? O que aconteceu? Não, eu tava na cercada, ficava na frente, só que ela passou de lá. Aí? Nossa, Deus, aí, coitado. Tá sangrando com a minha faca, filho. Quanto tempo que eu não trago uma faquinha? Hoje até faca eu tinha. Rapaz, mas que porca bonita. Nossa, eu como a pele, hein? Olha o tirinho, foi bom. Não, eu vim rodeando o pasto. Foi. Olha o tirinho, pegou na cara, na tala do pescoço, na orelha, no lombo. E a bichona não deitou. Tomou outra no bucho pra ficar esbeaca. Aqui pra arrastar ela. Não, filho, o pai é bruto. Morreu porquinha? Você achou que eu ia matar, né, rapaz? Ela tava do lado de lá do corvo, Zé. Eu já tava na tristeza. Achei que ia passar de lá, eu ia descarregar 12. Mas a porquinha que resolveu atravessar pro meu lado, filho. Nossa. Já tava bem adiantada dela. Mas é da ideia ruim, coitada. Mas eu vou falar, tem mais porco aí, viu? Calma, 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 calma. Vou ter que corrigir aqui, ó. Fiz uma feiura aí. O cachorro que chegou em terceiro é o cachorro do vizinho. Tava achando que era o cachorro do Davis, não, velho. Mas não é não, aí. Ah, traficante. Aí, agora vamos dar os créditos a quem é dos créditos, né? E meio rápido. O velhão do vizinho não chegou não, ele tá meio estupiado, né? Tem que arrastar. Bora acabar de arrastar, aí. Descer mais forte. Bora, bora, bora. Vem, campo. Bora. Bora, lagoa. Ô, lagoa. Bora, bora, bora. Lá em cima arranca um outro porquinho. Ó, o princesa, a hora que ele chega. Que sorte que você deu hoje, hein, vizinho? Vem cá, dá uma entrevista aqui, ó, PRF. Gostou? Bom demais, primeira vez. Já deitamos uma. Tô cansado, sim. Quatro. Nossa aposta é quanto? Minha aposta é cinco. Foi quatro. É bom caçar com os negros que é confiante. Vocês falam que eu sou ruim de tiro? Não é que eu sou ruim de tiro. É que eu sou ruim de tiro de revólver. Pingarda eu não quero, não. E... Fala bem a verdade, fazendo questão nenhuma de matar porco. Ali é porque não tinha jeito, não. Se passa ali de onde eu tava cercando o oleoduto. E lá no Douradinho já era. Sem canhada que tem, ó. Mas nem passava atrás. Espero que vocês tenham gostado. Ai, cansado hoje, sem fôlego. Primeira parte da nossa caçadinha vai ficando por aqui. Valeu. Uma tetinha pra cada um dos meus amigos de caçada. Ivanildo, Marão, Ailton. Nega é falhado, combina, vem nada caçar.
Ai, vamos ali para a segunda parte. Será que nós vamos chamar um porco? Vai valer a aposta, sim, porquinho? Ha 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 ha!